Olá, viva! Bem-vindos a mais uma edição do Estádio Litoral, o programa que acompanha o caminho do Varzim na 2ª Divisão B, Zona Norte. E o Varzim, este fim de semana, recebeu a equipa do Paduense, 15º e penúltimo da Liga, exatamente, da 2ª Divisão B, uma liga em que o Varzim ocupa o 9º lugar, ou ocupava, à partida para esta jornada, o 9º lugar. Uma tarde cinzenta, de muita chuva, de muito vento, mas que terminou até com algum sol, num fim de semana de alerta vermelho, que pôs em causa, ou poderia ter posto em causa, a realização do jogo. Antes da partida foi pintado o relvado, o mau terreno e as condições de segurança da bancada norte e bancada sul poderiam pôr em causa o jogo, mas este acabou mesmo por acontecer. O Varzim recebeu o penúltimo classificado, o Paduense, que veio à prova empatar num jogo de lotaria devido ao péssimo estado do terreno de jogo, tarde de chuva que terminou então com algum sol e com a claque animada que veio de padrão da légua. Logo nas primeiras jogadas se notou que o jogo não ia ser fácil, a bola não rolava, o terreno tinha água a mais, dificultava as jogadas, a circulação de bola, tinha muita lama e estava propício a poder provocar também algumas lesões. A bola andava numa área e na outra e apesar de algumas situações de ataque provocadas por Gazela no ataque do Paduense, era o Varzim que dispunha das melhores situações de golo. Por Rui Coentrão, com a bola a ser desviada para canto, na sequência do canto, Hugo Basto só não marcou porque chegou tarde à bola. Depois foi a vez de Tó Barbosa falhar o pontapé com a bola a ficar presa na lama. Finalmente o golo para o Varzim, aos 35 minutos, num livre direto marcado de forma exemplar por Rui Figueiredo. O Varzim estava na posição de vencedor. Ainda antes do intervalo, João Barbosa, que foi pela primeira vez titular, falhou o pontapé com a bola a ficar presa na água. Durante o intervalo, a homenagem a mais uma glória do Varzim, Washington. A entrevista com Washington para ver mais à frente neste estádio litoral. O estádio bateu palmas à velha glória, a um herói do Varzim, Washington, que espelhava felicidade no relvado. No segundo tempo, já com algum sol, houve mais do mesmo. Telmo e João Carvalho falharam o golo numa mesma jogada. Do outro lado do campo, Gazela, do Paduense, viu o amarelo pela alegada simulação de um penalti. Já vimos penaltis serem marcados por menos. Penalti que foi assinalado quase na jogada seguinte, um forte pontapé à queima-roupa que terá atingido um jogador varzinista. O árbitro não teve dúvidas e Paulinho marcou para o Paduense aos 44 minutos. Vai por ti, pode ser. O Varzim ainda tentou reagir, mas já era tarde. Ainda assim, os palveiros quase marcavam no tempo de compensação. O final do jogo chegou com mais um empate para o Varzim. Já depois do apito final, o guarda-redes Palveiro Miguel viu o cartão vermelho por palavras ao árbitro. Varzim que não vence há 7 jogos. A última vitória foi a 7 de dezembro, frente ao Amarante. É um resultado claramente injusto para a equipa do Varzim. Varzim merecia, por tudo aquilo que fez durante esta partida, merecia claramente os 3 pontos. Assim não aconteceu e mais uma vez o Varzim não consegue entrar na senda das vitórias e sai deste jogo com mais um empate. Mais um empate que ainda por cima em casa, comprometedor, onde o Varzim claramente tem que ser como eu acho que foi uma equipa que mandou no jogo, fez tudo para vencer a partida
mas infelizmente não foi capaz, não conseguiu. Teve várias oportunidades durante a segunda parte para poder dilatar o resultado e tranquilizar não só os adeptos, mas também a própria equipa, e acabou por não fazer. Pior do que isso, quanto a mim, é a perca do Miguel para os próximos jogos. Com esta expulsão, o Varzim vai, pela primeira vez este campeonato, ter jogos onde não vai ter o Miguel na baliza, e isso é mais um problema para a equipa técnica do Varzim resolver. É, partindo do princípio que a próxima deslocação é a casa do líder, em princípio, que é o Mirandela, portanto, mais uma dificuldade para a equipa treinada por José Augusto, que desde que pegou neste Varzim ainda não ganhou. Imagina, empatou aqui com o Famalicão, foi perder a Vila Verde e depois empatou com o Vizela, e hoje diante deste Padroense, que depois de 8 derrotas consecutivas conseguiu pontuar aqui na Póvoa, e o Varzim vai no 7º jogo consecutivo também sem vencer. Augusto Mata, treinador do Padroense, considerou que o jogo era de lotaria face à qualidade do terreno. Num campo pesado como é o do Varzim, pá, isto não é futebol, não é nada, não é espetáculo, pá, mas é o que o clube tem, e paciência. É quase uma lotaria, empatou-se o jogo. Na minha maneira de ver, o Varzim pressionou mais que nós, né? E nós fomos tentando adaptar-nos ao terreno e de vez em quando, né, esticar um ganho de jogo para ver se havia ali um erro do adversário, porque era fácil aquilo, toda a gente escorregava, né? Felizmente empatámos o jogo, né? E é melhor que perder, e vamos nos preparar para a luta, porque isto não é fácil. José Augusto, treinador do Varzim, estava resignado com o resultado. Mais uma vez, o Varzim falhou. É verdade, temos que reconhecer que não fomos tão fortes como devíamos ter sido. O campo estava em péssimas condições para jogar futebol, mas para as duas equipas, de qualquer das formas, impedia a equipa que quer construir de poder jogar. Era um jogo mais de pontapé para a frente e segundas bolas, de luta, de capacidade física. A partir dos 10 minutos começámos a perceber a forma como tínhamos que jogar, e penso que chegámos à vantagem de uma forma justa. Podíamos ter marcado o segundo golo, que teria resolvido o jogo. Não o fazendo, corremos sempre o risco de a qualquer momento poder sofrer o empate, e num lance fortuito, numa situação de penalti, acabámos por sofrer o empate. Mesmo assim, depois de sofrer o empate, podíamos ter chegado ao golo, mas não houve serenidade nem capacidade para o fazer. Sobre a expulsão de Miguel, José Augusto também não teve qualquer dúvida. Sim, são situações que não se justificam. Os jogadores têm que perceber que, independentemente de eventualmente terem existido erros da equipa de arbitragem, a função deles não é discutir erros de arbitragem ou casos de jogo, é sim jogar. E são situações que também não podem acontecer no plantel do Varzim. Mais um empate então para o Varzim, que não vence desde o início do mês de dezembro. 7 jogos consecutivos sem ganhar. Na próxima jornada vai ser uma deslocação difícil àquele que é o líder desta tabela, que vamos agora ver como está organizada. Primeiro, Mirandela, 30 pontos, mas com menos um jogo. Segundo, o Desportivo de Chaves, 27 pontos. Terceiro, Ribeirão, 27 pontos também. O quarto é o Faf, com 26 pontos. E o quinto, Vizela, também com 26. O Varzim desceu uma posição, é décimo agora, com 20 pontos. Na próxima semana, o Varzim vai visitar o líder da tabela, Mirandela-Varzim, um jogo para ver em direto aqui na Norte Litoral TV. No intervalo do jogo do Varzim com o Padroense, já vos dissemos, Washington foi então homenageado pelo Varzim Sport Club. Washington, que falou em direto também para todo o mundo, aos microfones e às câmaras da Norte Litoral TV. Vamos recordar essa entrevista de Washington, precisamente à Norte Litoral TV, no intervalo do jogo do Varzim. Como é que Washington sentiu uma homenagem destas, depois de tantos anos que jogou pelo Varzim e tantos anos a morar na Póvoa? No fundo, a gente fica muito sensibilizado, porque durante muito tempo eu fui jogador do Varzim,
promovi-me como homem também no Varzim. Os meus filhos começaram aqui, toda a minha família é daqui, abdicamos sempre de sair da Póvoa para qualquer outro lugar. E depois de tantos anos na Póvoa, fui sensibilizado por receber uma homenagem do clube que, ao contrário de que muitos pensam, é o meu clube por adoção. Por isso, não aceito qualquer outra indicação que não seja a de ser a Póvoa a minha terra e a terra que eu estimo e que valorizo. Portanto, senti-me bastante honrado em receber. Não estava à espera. E muito mais honrado porque a pessoa que me congratulou com essa homenagem também já foi meu jogador, não é? Hoje preside o Varzim e fez-me mais ainda sensibilizado por ter recebido por ele, que é o presidente atual. É o Pedro Faria. Pedro Faria. Tem por si uma grande amizade. É, além de tudo, uma grande amizade que nos une por também ter sido, depois que deixei de treinar, fui treinar o Balazar, que era presidido por ele, e tive muito prazer em ter estado lá. Bastante tempo de sofrimento, mas gostei de ter estado com ele lá, ajudando a fazer aquilo que foi me pedido a fazer. Olha, Oxlame, só para terminarmos, o que é que acha este tipo de iniciativas? Isto é bom, não é? É recordar? Eu penso que isso é muito bom, porque existem muitas pessoas que deram alguma coisa ao Varzim. O Varzim não deve, praticamente não deve nada a ninguém. A mim não deve nada. Mas eu nem esperava que viesse me congratular com essa pena. Mas isso sensibiliza, traz-nos boas memórias e traz-nos de novo para dentro do Varzim. Washington, uma grande e velha glória do Varzim. Estamos a terminar mais o Estádio Litoral. Fica a promessa de voltarmos na próxima semana. Já sabe que vamos estar em Mirandela para levar até si e a todo mundo o Varzim Sport Clube. Um grande abraço, tenha uma ótima semana. Até ao próximo programa. RCM Etiquetas. RCM, na Zona Industrial de Amorim, Póvoa de Varzim. RCM Etiquetas. MJV, posto de combustíveis, em Terroso e Póvoa de Varzim. MJV Vendais, lavagens automáticas, posto de abastecimento, gás óleo de aquecimento e gás em sua casa, distribuição de combustíveis pelas empresas. MJV Vendais, instinto natural, segurança e qualidade. Gigastore, a sua casa de computadores na Póvoa de Varzim. Gigastore, jogos, consolas de jogos, computadores, tablets, portáteis, CDs e DVDs, tinteiros, componentes de computadores e muito mais. Tudo na Gigastore, centro comercial Primar, lojas 12, 14, na Póvoa de Varzim, com o telefone 252-617-005. Agência Casa Nova, seguros, contabilidade. Agência Casa Nova, financiamentos. Agência Casa Nova, de Pedro Miguel Casanova, na Rua Sacra Família, com o telefone 252-685-938.